Começar a gravação. Vamos lá. Como matar um rolante de forma rápida? Uma das maneiras é só chegar aqui com a picareta e. Opa, não deu certo. Vamos tentar de novo. Ó, ih, já tirei quase todo. Eu precisei de duas picaretadas ali. E deu. Claro que a minha picareta tem dano, né? Mas isso aí é um pequeno detalhe.